Você sabe o que é macronutriente? Então, nesse vídeo de hoje, entenda de uma vez por todas o que são macronutrientes e por que eles são importantes para a sua dieta. Olá, pessoal! Está começando mais um vídeo para o canal Vida Fitness Oficial. Eu me chamo Wesley e nesse vídeo de hoje aí, ó, vou estar falando para vocês o que são macronutrientes e a importância deles aí para a nossa dieta. Então, se você ficou curioso aí, ó, em saber o que são macronutrientes, fique comigo até o final desse vídeo aí, que você vai entender tudo sobre os macronutrientes. Mas antes, já se inscreva no canal, ative o sininho aí, deixa aquele gostei, compartilhe o nosso vídeo aí nas suas redes sociais aí. Bora pro vídeo, que o vídeo hoje está sensacional. Embora cada pessoa necessite de um valor nutricional de acordo com suas necessidades diárias, o consumo de alguns alimentos aí, ó, é importante, pessoal, para fornecimento de energia para nossas rotinas diárias. Os macronutrientes são considerados fundamentais para a nossa saúde, porque sem eles não conseguimos realizar aí, ó, certas atividades diárias do nosso dia a dia. Então você deve estar se perguntando, o que são macronutrientes? Vou estar te explicando agora. Os macronutrientes podem ser definidos como elementos que fornecem grande parte de energia e força para o nosso corpo se manter ativo aí. Por repor as energias gastas aí durante o dia a dia, são considerados indispensáveis aí para uma vivência saudável. Como estão presentes em quase todos os itens básicos do nosso cardápio, os macronutrientes eles formam toda a base da nossa cadeia alimentar. Então, por isso que são importantes aí para a nossa alimentação e para a nossa dieta. Ao lado dos micronutrientes, eles constituem a nutrição completa para o nosso organismo. Porém, devemos ingeri-los em maior quantidade para um melhor funcionamento aí, ó, das funções vitais do nosso corpo. Enquanto os micronutrientes são encontrados em vitaminas, minerais, os macronutrientes eles entregam o carboidrato, a proteína e os lipídios, isto é, as gorduras. Como são formados por grande estrutura, precisamos quebrá-los em parte menor para que possam ser absorvidos com mais facilidade pelo nosso organismo. Responsável por fornecer 100% da nossa energia, a sua ingestão diária é fundamental para a construção de um corpo saudável e mais disposto. Para entender melhor a importância aí, ó, desses macronutrientes na nossa alimentação, é necessário que vocês entendam a função de cada um aí no nosso organismo. Os macronutrientes, pessoal, eles são formados por três elementos, que são carboidrato, proteína e lipídios, que são a gordura. E cada um desses elementos, pessoal, tem uma importância aí no nosso organismo, para a nossa rotina. Por exemplo, pessoal, o carboidrato ele é considerado aí, ó, a principal fonte de energia para nós, seres humanos. Eles são responsáveis por diversas funções aí no nosso corpo. Sem o carboidrato, não conseguimos realizar nenhuma atividade diária, pois são eles que fornecem energia aí para nossas células. Além disso, a sua carência pode resultar em falta de concentração, fraqueza, falta de ânimo, tontura e vários outros problemas aí, ó, que pode prejudicar a sua saúde. Então, os carboidratos aí são importantes para o nosso dia a dia, para a nossa dieta, para o nosso consumo aí. E os carboidratos, eles são classificados da seguinte forma: disacarídeos, monossacarídeos e polissacarídeos. Vou estar falando aqui cada um desses elementos aí agora. Os disacarídeos, eles compreendem a sacarose, lactose e a maltose. Já os monossacarídeos, eles fazem parte da glicose, da frutose e da galactose. Os polissacarídeos eles já estão agrupados no amido, glicogênio, dextrina e celulose. E os principais alimentos aí, pessoal, que fornecem esses carboidratos aí, ó, você vai estar encontrando ele em massas, pães, por exemplo, a batata doce, frutas, vegetais. Então, esses alimentos aí são uma grande fonte de carboidrato aí para o nosso organismo. Agora eu vou estar falando das proteínas, pessoal. Diferente do carboidrato, que fornece energia, a proteína tem outras diversas funcionalidades no nosso organismo. E tem uma das principais funções aí, ó, a produção de hormônio, anticorpos. Então são vários benefícios aí que a proteína traz para o nosso organismo. Além disso, a proteína aí auxilia na construção aí de tecidos, como pele e músculo. E ainda ajudam na formação da estrutura do nosso corpo. E ela pode ser encontrada tanto de origem vegetal e de origem animal. E elas são classificadas em três grupos.
que são proteína de alto valor biológico, proteína de baixo valor biológico e proteína de referência. No caso aí, pessoal, as proteínas de alto valor biológico, a gente vai estar podendo encontrar aí nos ovos, nas carnes de peixe, no frango e principalmente nas carnes vermelhas aí. Já as proteínas de baixo valor biológico, a gente vai estar encontrando em vegetais, leguminosas, por exemplo, a soja. Então, as proteínas de baixo valor, a gente vai estar encontrando aí nesses alimentos aí vegetais. Já as proteínas de referência, a gente vai estar encontrando aí em alimentos que contêm aminoácidos essenciais. E, por exemplo, que são os ovos e principalmente o leite. Agora eu vou estar falando para vocês aí, pessoal, dos lipídios, ou seja, as gorduras. Assim como os carboidratos, as gorduras também são fontes de energia para o nosso corpo. Por quê? Porque eles são importantes aí para o transporte dos nutrientes para dentro do nosso organismo. Apesar de muitas dietas restringir o consumo da gordura, o seu consumo, pessoal, ela é essencial. Afinal, ela é responsável por grande parte da produção de hormônio no nosso organismo. No entanto, o importante é que você faça o uso desses macronutrientes de forma equilibrada, porque senão, ao invés de você estar tendo uma vida mais saudável, pode estar gerando é problema para a sua saúde. Por exemplo, obesidade e até mesmo diabetes. Alimentos aí como o queijo, manteiga, castanha do Pará, castanha de caju, amendoim, o abacate, a gema do ovo, são uma grande fonte aí de gordura. Mais uma vez eu queria agradecer a todos que ficaram comigo até o final desse vídeo. Eu espero que o vídeo de hoje tenha tirado as suas dúvidas aí, ó, em relação ao que são os macronutrientes e a importância dele aí para o nosso organismo, para a nossa dieta. Então, se esse vídeo foi importante para você, já deixe aqui nos comentários, faça uma sugestão aí. E não se esqueça, se inscreva no meu canal, ative o sininho aí das notificações para o YouTube te entregar os conteúdos do canal em primeira mão. Já deixa aquele gostei aí. Compartilhe o nosso vídeo também nas redes sociais, no WhatsApp, Facebook, Instagram, para esse conteúdo aí, ó, se espalhar e para as pessoas ficarem informadas o que são macronutrientes. Então, mais uma vez, vou ficando por aqui. Eu espero vocês aí, ó, nos próximos vídeos. Eu só tenho a agradecer a todos que vêm me acompanhando aí, acompanhando o canal aí. É um canal que está crescendo aí. Eu só tenho a agradecer a todos. Então, mais uma vez, vou ficando por aqui. E até os próximos vídeos, hein? Tchau, tchau.